gravando e a gente fez o teste da rodovia. O carro, ele anda sozinho, desligado. Ele vai lá de novo, vai descer com o carro e vai desligar o carro. E segundo o que nos falaram, que tem um magnetismo. Isso. Tem aqui? É minério. Minério. Que faz, o carro desligado, pessoal. Desligado. É tipo minério. Subir de ré, sozinho. Se a gente filmar ele, o carro, ele vai andar sozinho aqui, ó, desligado, ó. É que aqui é difícil a gente virar, porque não tem acostamento. É. Lá vem ele. Não nesse carro aí, é o outro de lá. Esse aí é o nosso carro. Olha que legal, gente. Olha lá, agora o Cícero chegou aqui. Ó. Nessa rodovia em Senador. Vou mostrar. Ó, ele acabou. Olha lá. Ele acabou de desligar o carro. Olha os pés, ó. Ó, o carro tá desligado. Tá vendo sozinho, ó. Ó. Corre lá, Madalena, corre lá. Você acompanha ela por dentro do carro, ó. Tá vendo, gente? Ó. Desligado, ó. O carro andando sozinho, ó. Desligado, gente. Olha tá lá, desligado. Ó. Olha isso, gente. Vocês acreditam nisso? O carro, ó. Ó, ele vai sair, ó. Ele vai. Ó. Gente, assista em primeira mão. E não é descida aqui não, viu, gente? É subida. Olha o carro andando sozinho, gente. Subindo. Meu Deus. Cícero, valeu, Cícero. Que matéria. Ó, pessoal, nós acabamos de almoçar, pelo menos eu acabei de almoçar, mas eu tô vendo quem tá descendo ali o morro. Eu não tô com a outra câmera, mas isso aqui também dá, lá quem vem vindo ali, ó. Olha lá, todo bonitão, ó, ó. Barba por fazer, charmosa, olha lá, lá vem ele, ó. Olha lá. Agora deve estar com uns 90 anos, que faz uns 10 anos que eu não vejo ele. Olha lá quem tá aqui, ó. Vai estar pra ele. O senhor tá bom? Tudo bem, senhor? É, coisa boa, é coisa boa. O senhor tá bom? O senhor tá bom? Tá bonitão, hein, rapaz? Olha, vou falar, camisa xadrez. Xadrez, né? Xadrez que fala, né, bem? Xadrezada, né? Graças a Deus, estamos com saúde, né? Tá bom demais. Aí, tá vendo, pessoal, como é que esse homem não cai, a alegria dele, ó? O senhor fez muito sucesso, tá, no meu canal, viu? Fez. As pessoas pegou amor pelo senhor, viu? Verdade. É, eu vou pra aqui. Deus abençoe, pai. Vai, não vai? Com Deus não tem nada errado. Mas aí eu queria falar pra você. Eu tenho uma filha que fica errado. Você é alegre, né? Eu gosto de fazer essa coisa. Eu vou partir cavaleiro muito, eu vou montar. Não, mas partir não parte não, galera. Então, você tirar, se você lidar com o meu cerro e cortar o que você precisa, põe ele matinho ali, ó. Porque eu vou olhar aqui lá. Mas o senhor não vai mexer hoje não, né? Lá? É. Não, eu tô tirando, eu tô partindo, mas não tirar, né? De lá, fazer um pau, fazer um pau. Vai trabalhar hoje ainda ele? É, então. O negócio é isso aí. Tá animado o homem, rapaz. Por jeito daqueles que é retinho assim, ó. É, os que for torto não presta. Eu parti doido, ó. Mas esse eu vou ocupar. Ele mexe com motosserra também? Não. Vai no machado? Machado. Parte tudo machado. Fazer pilão, fazer as coisas. O senhor vai no braço mesmo? Olha, rapaz do céu, com 86 anos, hein? Então, por jeito, enquanto ele tá derrubado, agora não pode arrumar mais. Não, é. Eu vou ter meus filhos com mais de 50 anos plantado. Eita, mamãe animada, hein? É, de um jeito porque eu plantei. E o outro tava me estrovando jogando galho na casa. Derrubei também. Tá certo. Joguei pro lado. Animado ele, né? E a canela que eu plantei tem mais de 160 tábuas dela. Isso aí faz mais de 50 anos que eu fiz isso aí. Graças a Deus. E estou plantando mais. Estou plantando mais árvore. Comigo não tem tempo ruim. Não, tem que fazer. Você já almoçou? Depois você chega lá em casa. Chego, já almoçou? Eu? É? Não. Vai, almoça já então? Eu sou mais tarde. Vai subir para trabalhar mesmo, é? É, tem que trabalhar.
Gente, olha o exemplo, 86 para 87 anos de idade já vai trabalhar, ó. Ah, se precisar da motocicleta, da empenadeira, eu vou limpar até por aqui a porteira, que a porteira está... Tá vergonha, querido. Eu tenho que arrumar aquela porteira. E me andar lá, eu vou passar na máquina lá, mas eu tô... Ele tá com uma pressa medonha. Lá vai ele, gente, ó, vai trabalhar. Vai mexer com a madeira lá que tá, tá caída lá e vai que vai. Olha só a alegria dele, ó. A alegria dele com plástico. Tinha bola, eu joguei bola, ele foi até pegar bola. E onde que essa bola tá? Ei, o que você tá fazendo com esse negócio aí, rapaz? Ele tá esperando ele já. Miguel pegou amizade por ele já. Olha, mas ele tá querendo brincar, ó. Que esperto que ele é. Mas ele morde e foi com a cara feia. Não é qualquer um que vê com a mão. Ei, já passei a mão nele, já brinquei com ele. Já lambeu minha mão tudo. Né? Qual é o nome dele? Ringo. Ringo? Ringo. Ô, Ringo, já me lambeu todo, já brincou comigo. Vem cá um pouquinho, né? Esperando chegar o Ringo. É? Olha lá, lá vai ele. Você vai com isso aí, Ringo? Você vai com isso aí? Quer que eu pego? Quer que eu pego? Pra me poder pegar? Pra poder pegar? É? Deixa eu pegar, pode pegar? Vou pegar. Posso pegar? Eu vou pegar. Deixa eu brincar. Ah, deixa eu brincar, Ringo. Vem. Deixa eu pegar, deixa. Aí, opa, olha lá, olha lá. Olha como é que ele quebra, ó. Olha que vontade. Guarda, brincadeira não é você, não. O outro tá bravinho. Ah, pegou! Você não pegou, Cícero? Acho que não peguei, não. Ah, daí. Agora ele foi pra lá. Vem. Vamos lá. Lá vem ele puxando. Vem, Ringo, vem. Vem cá, Ringo, vem. Vem cá. Vem cá, Ringo, vem. Vem cá. A prancha, Madalena. Oi? A prancha aqui, ó. É, verdade. Ô, Ringo, vem. Achou aí, Manzazinho? Olha lá a bola lá. Olha lá a bola lá, Ringo, olha a bola. Olha lá a bola ali, olha lá, mostra pra ele, mano. Mostra pra ele. Sozinho. Ô, Ringo, Ringo. Aqui, ó. Mostra pra ele, mostra. Joga dentro da água que vai. Vou ficar bem aqui, ó. Vou ficar bem aqui, jogar, aqui. Ele vai tomar, senhor. Vai, é o Miguel lá. Peraí, Miguel. Vai, vai, vai. Lá, sim, sim. Nossa, você não sente frio. Lá vai ele buscar. Traz aqui, Ringo, traz. Traz aqui, traz. Nossa, que delícia sua casa ali. É gostoso. Traz aqui. Aqui, ó. Onde você vai, rapaz? Vai ser na hora dele. Você que mora naquela casa ali? Sim. Meu Deus do céu, você mora num paraíso mesmo, hein? No verão deve ser uma delícia, né? Ele dá um pulo bonito, né? Ele dá um pulo todo cheio. E vai buscar mesmo. Ei, manjando, você que gosta de animal, hein? Pensa no animal esperto, ó. Vem, Ringo, vem. Vem, Ringo, vem. Perdeu o pauzinho? Ah, o pauzinho tá lá, ó. Pegou, ó. E peixe aí, tem? Não, escutei não. Vem cá, Ringo, vem. Ô, Madalena, acha outra coisa pra jogar pra ele, bem? Vem aqui, acha um pauzinho pra jogar pra ele, mas ele tem que sair fora pra ele dar aquele salto bonito dele. Vem cá, vem. Vem cá, Ringo, vem. Ah, pegou o pauzinho outra vez. Ah, agora ele não vai querer ficar jogando só pau lá dentro. Vem cá, vem. Vem.
eles não têm frio, eu tô com frio e eles não têm frio. Ele quer ir pra lá agora, onde que vai parar? Rio. Ele sai, pai? Sai. Vem, gente. Vem. Deixa eu pegar esse moço bonito aqui. Cadê esse moço bonito? Cadê esse moço bonito? Hein, lindo? Ele tem um queixinho curtinho. Cadê ele? Manda um beijo. Manda um beijinho, manda. Manda um beijo. Manda um beijinho. Fez a festinha de aniversário de um ano dele? Fiz, mas sim, eu fiz uma coisa bem. É porque de um ano, nós fomos fotógrafos de casamento, aniversário há muito tempo. Um ano não dá nada. O dois anos já começa. Aí já sabe o que tá acontecendo. Isso, um ano não adianta. Né? É. Então a gente não pode chamar. Olha lá o vô. O vô fica aí, ó. Se torna meninão também. O vô fica com o meninão igual menininho, né? Só pra não deixar passar ainda. Vira, vira mesmo. Vira mesmo. Se tem uma coisa que nos remoça, são nossos netos. Nos remoça. Essa aqui, ó. Conversa com a minha neta assim, como se fosse duas amigas. É? Você vê que coisa mais linda. E a outra, e como a outra sente muita segurança na Madalena. Foi. Ai, vó, porque não sei o quê, vó. Porque não sei das quantas, vó, ia dar atenção. Você precisa ver. Vem. Vem cá, Ringo, vem. Vem cá. Vem cá, vem aqui fora. O outro, esse outro vai acabar caindo lá, ó. Ele não quer ir, mas ele vai acabar caindo. Tá chamando o cachorro. Olha lá, então o pezinho esquerdo dele, por enquanto, ó. Mas daqui a pouco ele já acerta. Não vai demorar muito tempo pra acertar. O próprio cérebro vai acertando. Ah, é. É verdade. Olha ele lá. Olha lá, empurrando o carrinho com o vovô. Olha lá, empurrando o carrinho com o vovô. E o dedinho na boca, por quê? É charme? Tira o dedo da boca. Vai, força, força, força. Força. Força, força, força. Agora já juntou com as duas mãos, olha lá. Pode pegar mais. Pega um tanto lá. Pega lá. A Madalena já fez amizade, já tá conversando ali, ó. Minha esposa, ela faz amizade facinho. A minha esposa também faz amizade. Tão bom, né, rapaz? Bom demais. Olha lá o Ringo. Olha lá o Ringo, ó. Ei, Ringo, você não tá com frio, não? Não, bom, não vou jogar filmadora, não. Isso aqui é pra te filmar, ó. Não vou jogar, não. Aí veio a senhora. E ele já subiu empurrando ali, ó. Devagarzinho, lá vem ele. Subiu o morro. Subiu o morro ali, ó. Ei, moço lindo. Um ano, né? Enquanto sem cinta, você começa a puxar a carta do morro. Roda os ventos, fala. Gente, dá uma olhada numa coisa que eu acabei de ver ali, ó. Ele tá filmando. Olha lá, ó. Antigamente tinha um galo que ficava em cima da casa. Virava pra lá e pra cá, o vento mostrava a direção, né? Agora aqui nós temos um pato. Um pato sobre o telhado. Chique demais, hein? Oi. Ê, campeão, parou belezinha, hein? Ai, que bonitinho. Essas pedras ainda vai dar problema.